é. Vamos prestar atenção aqui agora, Chapequente. Chapequente agora. Oi, boa, que começo bom agora. Começou aquela pelada, todo mundo se agarrando. Bolão, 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 vai, vai. Eita, bolão. Nossa, gente. Vem, caralho. Faz mal, faz mal. Calma aí, calma aí, calma aí. Eu sei, eu sei. Vai, gente. Que pegou. Galera de idade aí, passando perrengue. Eu acho que eu tô filmando essa porra de cabeça pra baixo, né? Abre, Romerito, abre, Romerito. Nosso rima, não. Olha só, Romerito. Romerito, quando ele pegar a bola, abre. Não afunila, não. Então você leva o cara pra cima dele. Ih, fodeu. Isso aí, isso aí, isso aí. Melhor ficar logo aqui, que sabe que o jogo vai ser mais aqui. Bolão, bolão, Rogério! Bolão, filho! Marco a tala, Rafael! Até o final com ele. Não, deixa virar não! Calma, Germano. Calma, Germano. Caralho. Parece que a bola tava vindo com tudo pra cima de mim, essa porra de vídeo. Tá falando com o Germano errado aí, ó. Tem dois Germano ali, ó. Isso aí, porra! Mais no chão do que em pé, mano. Uia, boa! Ah, Romerito. Romerito, escolhe um, Romerito. Escolhe um.
tá acabando já. Primeiro tempo ainda. Que é isso, irmão? Chuta pro gol, tá acabando. Perder essa aí tá eliminado. Isso é semifinal já. Ah, caralho, semifinal. Porra, chegou na semifinal tomando de 4-0 no primeiro jogo? São dois jogos. Germânia tá querendo ser suspenso de gol. São dois jogos. Aí perdemos o primeiro e ganhamos o segundo. Ah, tá. Volta. Ai, meu Deus do céu, quase que toma. Solta o chamão com a natureza. É, Jorginho, tá complicado, Jorginho. Fudeu. 3-0, fudeu. Cara do Jorge. Jorge treinador. Jorge vendo o jogo. Jorge bolado. Time perdendo aí de 3-0 aí, ó. Jorge técnico. Tem tempo. Tem tempo ainda, mas tem que fazer 3 gols, né, cara? Esse é o problema. Bolão, Germano, certinho. Essa criança, essa criança é bolinha. É. Começa a bater. Ô, Jorginho! Tá bom. Volta.
volta. Vamos marcar, hein? Ó, a tala aqui, hein? Boa! Foi marcado pela sombra. Calma. Bora, gente. Vai, Germano! Ai, caralho! Esse é o bola murcha da parada, né, velho? Jogou tão bem no outro jogo, agora faz uma besteira dessa. Já se desistiu, Rogério? Ah, quem é que entrou? Morte. É. 4-0 aí. Pô, Jorginho, cadê, Jorginho? Agora eu vou poupar minha garganta. Cadê? Vou poupar minha garganta porque tá foda. Tá foda, né? Esse time aí tá pelada do caralho. Que jogar? No terceiro lugar. Ah, é? Nossa, vai jogar de não aí? É, direto. Vai ser 10-0 a próxima. Que a final vão ser os dois, aí eles esperam. Vai jogar contra o time branco então, do Bocão? Direto. De novo? Essa é o segundo jogo que você filmar, não, falta tudo. Você filmou o segundo jogo que você falou, pô, terceiro lugar, não tem necessidade. Terceiro lugar, né? É, terceiro lugar, filmar terceiro lugar pra quê? Quer dizer, terceiro lugar não, quarto, né? Porque sabe que é tomar um sapeco. Aí, 5. Aê! Cagada do caralho! Aê, pelo menos fez o de honra, fez o de honra. 5-1, tá bom. Falta só mais 4, hein? Chuta pro gol, Romerito! Boa, Germano! Chuta essa porra! Isso, garoto! Já tá acabando, já tá acabando. Chuta pro gol que acabou! Chuta pro gol! Acabou! Chuta! Aê! De novo! Acabou. Que chato. Sai essa foda. Vai tomar mais um aí. Aí, na moral, tinha que dar o troféu pro pior time do bagulho, hein? Chuta pro gol! Chuta pro gol! Já acabou o jogo! Olha lá! Tá achando que ele é um Messi preto, ele. Vai tomar.